Que está lá, subscribe, não ranhamos o botão notificação, a tu não é e você será com informação com o CIAMI. Obrigada. Primeiro-Ministro Dr. Matanduá concorda, monta a FFDT e a fronteira. Ma tanrúa kato asunto asuntone e a disusão estado de emerxénsia barala San Rocingitu e a Parlamento nacional. Se fi guvernu concorda a monta e de ia fronteira a fronteira, tabajafula agosto, agostone, sida continua continúa halo movimentou ilegal e a fronteira baindonesian. Autorea de siguran e Indonesia deporta timoroan cuase a tu sitsen mai timor leste ta maákati ilegalmente Ba Indonesiasia.: Ha konkorda, co opinión enE que ata armadas de armaares ten que filo fal pa O quando a é geral tempo nas Nações Unidas, Sirius para Forças Armadas no ba, mas é o atleta de Cataclabele, também é uma Sirenebe agora é Forças Armadas, e uma Sirenebe foi fundo muito mais, ao tal que provoca mal e não vai tirar mal. Também é a Rússia Nações Unidas, total polícia. A Rádio negocia com o comandante Odeana, Bali, no momento é o William da Costa possibilidade de a desmilitar, desmilitarizar fronteira. E não é isso assim de ir lá, se temor a cada desmilitarização desmilitariza também não existe é assim a próprio constituição mandata forças armadas irá para a segurança. Também não é milha bele. E então é o que tenham a eh, eh, polícia. mas ke matan ruak mos apresia servis unida di patrulia fronteira tama besik tinang ruanulona Membru PF Sira kontinua asegura fronteira maskeho ke limitadu. disang limitado antes nes, mayor jendral FFD tenenti Jenderal lerianan timur kolokaona Membru forza armadas menususi pelotaung ida iha segunda linya hanesan iha postu tunubibi altu lebos motamasin kova batugade no tilomar oekusi hodi apoyu unidad de, unida de patrulia fronteira De ple on s'avir, Suárez, GMN.